Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Eu tô bem, graças a Deus. Na verdade, mais ou menos, como vocês sabem, eu ando gripada, ando meio doentinha. E pra quem tá curioso pra saber, deixa eu logo esclarecer, não é Covid, tá? Eu estou com uma virose. Aparentemente deu virose todo mundo aqui da minha casa. Minha mãe, eu, meu marido e até o Rafinha. A gente tá com virose, só minha irmã que se livrou, mas estamos nos recuperando, já passamos pelo médico, Rafael pelo pediatra, estamos nos medicando, tá tudo bem, tá tudo ok, tá bom? Estou melhorando, graças a Deus, dá pra perceber pela minha voz, acho, não dá? Enfim, tô ainda gripadinha, mas tô melhorando, agradeço a vocês os comentários de apoio, muita gente falando, Andréia, para, não precisa gravar mais vídeo, fica de repouso, cuida da sua saúde, mas eu já tô bem melhor, gente, não dá pra dar continuidade aqui no mês de Andréia todos os dias, beleza? Obrigada a todos vocês que me apoiaram, tá? Com as palavras de carinho. Eu leio todos os comentários. Mas eu ainda tô um pouquinho ruim, então não reparem se eu tiver que parar pra dar uma respirada. Enfim, vamos focar aqui que hoje o vídeo é um dos vídeos que vocês mais gostam. Vídeo desafio de 150... 150 da Renner dessa vez, tá? Já tem um aí no canal nesse mês de Andréia todos os dias, que foi o da C&A lá logo no início do mês. Agora eu trouxe pra vocês o desafio de 150 da Renner. Bora rodar a vinheta e conferir esse vídeo? Então, amores, como vocês sabem, de costume, o vídeo de desafio de 150 funciona da seguinte maneira. Vou esclarecer bem rapidinho. Eu compro algumas peças no site de uma loja específica, uma loja que dê pra vocês comprarem de onde vocês estiverem também, porque eu acho que é legal isso, não adianta eu divulgar uma coisa que vocês não vão ter acesso. Então eu venho, eu mostro pra vocês essas peças, e essas peças elas têm que bater o valor de até 150 reais, não pode ser mais que isso, tá? Pode ser menos, mas não pode ser mais. E aí com essas peças eu monto um look completo. Às vezes eu consigo montar um look com acessório, por exemplo, um cinto ou um sapato, mas muitas das vezes não. Afinal, ultimamente tá tudo muito caro, né, amor? Vocês sabem. E a Renner, ela tá querendo se comparar ali com a Zara, gente. Tem coisas muito caras lá. Por exemplo, sapato eu não consegui achar nenhum pra encaixar no preço do look de hoje, sabe? Então, eu tô aqui com um pacotinho. Eu já abri o pacote, chegou pra mim. Porque eu queria conferir pra ver se realmente ia dar certo fazer o vídeo desafio de 150. E também porque eu não comprei só essas coisas. Eu comprei algumas outras coisas e minha irmã comprou junto. Sendo assim, ela precisava tirar as coisas dela e eu abri logo. Porém, eu vi as peças, mas não provei. Então, eu vou provar junto com vocês, tá bom? São duas peças. Só deu pra comprar duas peças dessa vez. Não deu pra comprar sapato, nem cinto, nem mais nada. Porque, como eu falei, a Renner tá carinha. Só que, assim, são duas peças lindas e maravilhosas. Que, se der certo, vai dar tudo bem. Porém, se der errado, também vai dar tudo bem. Eu levo e troco. Então, já começo com essa dica. Você que quer fazer compra pela internet, não tenha preguiça de fazer a devolução ou a troca. Pra quem compra pela internet, tem essa vantagem, né? De poder devolver e pegar seu dinheiro de volta. Então, se por acaso você se arrependeu, não tem mais nada que você queira comprar na loja, devolve e pede o estorno, tá? Tudo bem. E se vocês quiserem, também tem a opção de você devolver e pedir o vale compra. Com esse vale compra, você compra outras peças na loja. Então, por exemplo, eu, se não der certo aqui, eu vou pegar o vale compra, eu vou pegar outras peças. E o legal é que eu sempre tô trazendo novidade pra compartilhar com vocês. Então, por mais que eu não goste dessa, ou eu goste, enfim, eu vou trazer outras mais pra frente, entendeu? Porque se eu devolver, eu pego o vale e compro outras coisas. Bem, gente, vamos para as peças. Eu tenho aqui, como eu falei, duas peças. Eu comprei mais de duas, na verdade. Eu estou com um pouco de medo, porque como eu falei, eu não provei. Mas eu sou o tipo de pessoa que eu sei exatamente as minhas medidas. Então, só de bater o olho, eu já achei que não vai me servir, vou ser sincera. São duas peças, uma parte de baixo e uma parte de cima. Vamos começar com a parte de cima, que é uma cor bem bonita. Vocês podem ver pelo pacotinho aqui, ó. É tipo um verde Tiffany, né? É uma blusa, uma camisa, eu diria, porque quando tem botões fora, igual essa daqui, ó, é classificada como uma camisa. Então, ela é uma camisa, tá vendo? Só que ela tem um corte diferente, ela tem uma gola sem lapela, ela tem a manga balonê, tá? Eu achei que era bufante, no site estava escrito bufante, e realmente ela tem essa grapeada aqui que forma uma manga mais bufante, porém o acabamento aqui dela embaixo é costuradinho pra dentro, tá vendo? Com um forro, então ela se torna uma manga balonê. Eu não gosto desse modelo de manga, por motivos de que eu já tenho o braço gordinho, ela traz mais volume pro braço. E além do que, esse forro que ela tem aqui, gente, esquenta demais, tá? Ó, ela tem um forro e esse forro que eles colocam é bem grosso. Então, pra tá segurando a peça assim pra baixo, tem que ter esse elástico e esse forro. Esse elástico prende muito o braço e esse forro esquenta muito o braço, então
eu não gosto muito disso aqui, e no site não tava escrito que era assim, então já errou por aí, tá, Renner? Esse decote V é legal porque ele dá uma aprofundada, dá aquela sensação de uma pessoa mais alongada, tal. Gostei do decote. Ela tem esses botões bem bonitinhos aqui, ó. Dourados, bolinhas douradas. Prende com um elastiquinho, ó. Ela não tem a casinha, sabe, do botão. Ela tem um elastiquinho, tá vendo? Pra você tá prendendo assim, ó. Viu? Bonitinho, diferente, gostei. E aí aqui tem um nozinho na barra, que dá pra você desmanchar e colocar pra dentro também da peça. Eu vou usar pra dentro, depois eu mostro pra vocês como que vai ficar no corpo. Ah, tem um detalhe, ela tem uma leve ombreira aqui, tá vendo? Na verdade é o próprio tecido da camisa, que ele... não, não é, é tipo um tecido de forro. E aí eles fizeram um grapeado aqui pra dentro, pra deixar um voluminho aqui em cima na ombreira, assim, como se fosse uma leve ombreirinha. Gostei também disso, gostei. Vamos ver como que vai ficar. Ela tem uma cor assim, às vezes parece um verde petróleo, outra hora parece um verde Tiffany, tá vendo? Não sei se tá dando pra vocês verem aí. Esse é o modelinho dela, ela é mais cropped. Achei bem bonitinha, quero provar, tô ansiosa pra provar. Ó, ela é da marca A Collection. Eu peguei tamanho M, tô achando um pouco grandinha, mas acho que vai servir. Vai ficar um pouquinho grande, mas vai servir. E o preço foi muito bom, foi o que me levou a comprar essa blusa. O preço foi bem tentador, vou deixar aparecendo aqui pra vocês tamanho e preço exato que eu paguei. Foi em torno de R$39,90 e eu me apaixonei demais por ela e o preço também. Só que isso no site, quando chegou, que eu percebi que ela é balonê e eu não gostei muito desse detalhe. De resto, tá tudo bem. Daqui a pouco a gente vai provar. Bem, gente, hoje tá muito calor, eu tô com o ar ligado, espero que não esteja incomodando vocês. Mas vamos para a próxima peça. É uma peça preta. Eu comprei pra combinar exatamente com a blusa, já que o intuito era fazer um vídeo de desafio de 150. E essa peça aqui é a peça que eu acho que não vai servir, porque eu vi ela mais ou menos. É um short saia. Eu tinha visto ele no site, eu já tinha gostado. Já fazia um tempo que eu tava paquerando. Tava escrito como um short saia de crepe. Eu acho que o tecido não é bem um crepe, não é tão bom. É um crepe bem fininho, se for, porque eu não gostei tanto do tecido. Eu acho que tem que ser um tecido mais encorpado pra não marcar muito. Dá a impressão que vai ser aquele tecido que vai marcar pra caramba. Ele tem esses botões aqui fora. E é encapadinho assim, ó. Do mesmo tecido, bem bonitinho. Aqui fica soltinho uma fenda. Fica uma fenda aqui. E aí por baixo... Bem, eu não gostei muito desse fato dessa fenda ser presa no shorts, ó. Por baixo tem um shorts, tá vendo? Isso aqui é um shorts. Mas... tá preso no shorts a sainha. Eu acho que isso aqui não vai dar boa. É, tem um zíper invisível aqui do lado. E prende também com o botãozinho. Eu gosto desses botõezinhos aqui porque ele ajuda a fixar o zíper invisível. E que mais? Como eu falei, é um short saia, ó. Atrás é assim, um shortinho. Ah, o zíper é atrás, ó, tá vendo? Aí tem duas preguinhas aqui também pra deixar mais justinho a cintura. Não tem passante, não tem cinto. E na frente fica assim, então, ó, shortinho por baixo e sainha por cima. Só que a sainha tá presa no short, isso aqui pode ficar incomodando um pouco, sabe? Eu peguei, o site tava me indicando o tamanho M, mas eu acabei pegando o tamanho... Tamanho M eu peguei, gente. Gente, eu não tinha pego o tamanho G. Nossa, olha que sacanagem. Aqui tá o G, tá vendo? E aqui tá M na etiqueta. Então me mandaram... a peça errada, por isso que eu tô achando pequeno, ó. M aqui e G aqui na etiqueta. Tá errado. Eu peguei o G porque eu achei que o modelo parecia pequeno. Tá vendo? Aqui tá escrito G. Na compra tá G. E aqui, ó, é M. Então, realmente, eles me mandaram o tamanho errado. Por isso que tá tão pitiquinha. Tomara que sirva, mas não tá com cara que vai servir, não. Tecido bem fininho, tá com a impressão que vai marcar bastante. Ela é da Just Be, da Renner. Vou deixar o preço aparecendo aqui, o preço que eu paguei. Ele tava na promoção, acho que era de cento e pouco, por R$79,90. Porém, eu usei um cupom de desconto, ganhei mais 10%. Então, foi pra R$71 e pouquinho. Eu vou deixar o preço certinho aparecendo aqui pra vocês. Com o tamanho também que eu comprei. Eu comprei G e veio o M. Então, no caso, esse aqui é o M, tá, gente? Fiquei bem triste com isso. Tô achando que não vai me servir, principalmente aqui, ó. Vamos provar pra ter certeza. E junto com ela, eu vou provar a blusa, tá? Então, eu vou fazer um lookinho aqui, desafio... 150 comprido, comprei as duas peças, vamos ver se vai servir, se vai ficar legal, se eu vou ter que devolver ou se eu vou ficar pra mim. Eu vou deixar aparecendo pra vocês aqui o total das duas peças, o valor total, pra vocês saberem se eu conseguir
comprar o look por 150, mas sim, né, gente? Porque se um foi 30 e pouco, o outro foi 71, ainda sobrou umas moedinhas ainda pra comprar outra coisa. Eu não comprei porque realmente os outras coisas, sapato, acessórios da Renner, tá um pouquinho mais caro. Então vamos lá pra frente do espelho provar essas duas peças pra ver como vai ficar no corpo. Se vai rolar, ficar com as peças, o desafio de 150 compensou dessa vez. Bora comigo. Então, meus amores, as pecinhas aqui no espelho. Primeiro, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Na minha opinião, é o primeiro desafio de 150 que deu super errado. Sim, porque não ficou legal. Nenhuma das duas peças eu gostei. Lógico, não são de se jogar fora, mas não faz nada o meu estilo. Na verdade, eu acho que dependendo o estilo ou o corpo da pessoa, não combina com quase ninguém. E também acho que o short saia veio com defeito. Então, eu vou, além do tamanho, né, que veio errado, eu pedi o G, veio o M. Então, eu vou mostrar pra vocês, vou pôr meu ponto de vista e depois eu quero que vocês comentem aqui o seu ponto de vista, o que vocês acharam, se realmente não ficou legal, se realmente não são peças que parecem, e se vocês gostaram ou não, eu quero saber de vocês. Mas vamos lá. Pra começar, a blusa. Ela é bonita, ela não é feia, porém, eu acho que ela não favorece muitos tipos de corpos, porque ela tem, essa manga bufante dela é muito exagerada. No sentido de, ela aumenta pro lado, ela não aumenta pra cima. Ela tem esse bufantezinho aqui com aquela ombreirinha que eu mostrei pra vocês, que não aumenta pra cima, aumenta pro lado. Isso é que vocês estão vendo só esse lado. Deixa eu mostrar o outro lado pra vocês, ó. Tá vendo? Olha como fica estranho. Fica um caimento feinho, não fica um caimento elegante. Aí dá um volume muito grande, assim, nos ombros, nos braços. E eu não gosto, eu pessoalmente não gosto disso. Então, realmente não gostei desse detalhe dessa blusa. Preferia até que ela fosse sem manga, porque não usaria assim. Acho que ficou muito estranho. Olha a diferença, o volume que ela faz em cima e como que eu tenho pouco volume embaixo. Dá a impressão que eu tenho um ombro muito maior que o quadril e não é, porque é tudo proporcional aqui. Eu tenho o corpo ampulheta, né? Eu já fiz o teste. E aqui dá a impressão que meu ombro é muito maior que o meu quadril. Então, isso aqui não favorece ninguém, tá, gente? É esse volume extra que dá aqui em cima. A não ser que você tenha bastante quadril, aí faz um balanço melhor. Mas, no meu caso, não favoreceu. Daí, o decote eu gostei, só que ele fica meio bambo, ó. Ele não fica centralizado, sabe? Fica caindo de um lado ou do outro. Os botões são assim. Esse nozinho aqui não gostei, porque ele deixa você sem cintura, ele não aperta o suficiente pra ficar modelado, e se você apertar fica estranho, tá vendo? Talvez um tamanho menor ficaria melhor, talvez, mas a princípio eu não gostei dessa blusa. Por mais que eu tenha pago barato, eu vou devolver, não é meu estilo, eu não gostei, e sinceramente não indico pra muitas pessoas. Não é um modelo que encaixa com qualquer corpo, tá, gente? Fica a dica. O short side tinha tudo pra ser perfeito, mas o que acontece? Duas coisas. Primeiro, comprei o G, eles mandaram o M, só trocaram a etiqueta por dentro aqui, vocês viram que tá o M, né? Agora a etiqueta de papel tá G. Então, cadastraram errado, mandaram errado pra mim. Ótimo, já erraram por aí. Ficou bem apertado, ó. Dá pra ver aqui que a barriguinha tá apertada. Atrás não ficou tanto. Assim, não ficou tão extremamente apertado, mas não ficou legal. Aí tem esses botões fora a fora. Legal. Até aí tudo bem. Mas isso aqui, gente, olha isso aqui. Que erro é esse? Eu falei que isso aqui não ia dar certo, costurado aqui e aberto aqui. É, simplesmente puxa, fica esse dobrado aqui, esse franzido horroroso. Não ficou legal, isso aqui foi um erro de construção da peça mesmo, de elaboração da peça. O certo era ter ficado costurado até o fim aqui, pra não ficar assim. Ou então, essa sainha ter ficado solta, essa parte, essa camada da sainha ter ficado solta, igual muitas que eu já tenho. Agora, isso aqui aberto e preso aqui, automaticamente puxa e fica esse franzido horroroso aí. Olha que coisa mais horrorosa. Uma peça bem mal elaborada, bem mal pensada. Odiei esse modelo, acho que a Renner pecou muito aqui. E é por isso que ele tava no saldo, né? O tecido, como eu falei, bem fininho, marca um pouco, mas nada que me incomoda tanto. O que incomodou mesmo foi esse detalhe aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Esse franzido que fica aqui por conta da falta da costura, como eu disse. Não ficou legal, tá, Renner? Esse short saia aqui vai voltar pra loja, porque eu não gostei. Talvez se fosse o G, ele não ficaria puxando, e aí ficaria o caimento melhor. Mas, além do tamanho tá errado, ainda tem esse detalhe que eu acho que mesmo assim, hein, só de você se movimentar assim, ó, ele já abre, porque é realmente pra ficar uma fendinha aqui. No site da menina tá com uma fenda. E aí fica esse respuxado aqui. Eu não gostei. Se eu fosse ficar, eu iria costurar aqui. Mas eu não vou ficar, eu vou levar na loja e vou devolver, pegar como vale comprar pra pegar outras coisas. Mas, num todo, a ideia, né, do caimento, das peças, do modelo, da modelagem, é boa.
O problema é realmente na parte da execução. Não foi executado muito bem, enfim. Não gostei desse look, não gostei desse desafio de ser 50. Lamento muito, gente, mas tem coisas que às vezes não depende da gente. Isso aqui é pra provar pra vocês que às vezes tem peça que a gente compra na internet que não funciona e que a gente tem que devolver. Vai ser o caso. Eu vou devolver, vou pegar outras peças. Se tudo der certo, eu trago um outro desafio de 150 até o fim do mês da Renner, mas com peças que vale a pena, que dá certo, um look bem bonito, completo pra mostrar pra vocês, porque esse aqui não rolou. Fica a dica, tá bom? Então, só pra finalizar, deixa eu mostrar a parte de trás pra vocês, olha. Também nada demais, não tá feio, sinceramente, mas nada assim muito grandioso para salvar o look. A parte da frente ficou um caimento muito estranho. Aí vocês vão falar: ah, mas o short sai com outra blusa. O problema é isso aqui. E a blusa com outra peça? A blusa para mim não tem solução. Não gosto, ficou muito estranha. É isso, amores. Faio, faio. Desafio de 150, faio. Bem, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aí no comentário o que vocês acharam das peças, se tá valendo a pena investir na Renner. A minha dica é que vocês invistam nas promoções, porque como vocês podem ver, os preços cheios das peças são muito altos, tá tudo muito caro, principalmente agora na Renner. Não sei por que a Renner não era assim. E o pior é quando você compra uma peça, né, paga o preço cheio e ela entra no saldo. Aí você fica tipo: ah, não acredito, eu paguei super caro e ela tá no preço bom. Então, eu deixo a dica para vocês: aguarde, se você puder, aguarde, porque ela vai entrar no saldo e você vai poder comprar, garantir para você. Esse short saia mesmo, eu tava louca por ele, fazia tempo que eu tava querendo comprar, e simplesmente ele baixou, né, bastante. Vocês viram aí, eu acho que era de R$139,90, eu paguei R$71. Então, compensa muito esperar o saldo, compensa muito esperar as peças abaixarem o preço, pra estar investindo, fazendo suas comprinhas no site da Renner, tá? Principalmente porque agora ela tá com essa frescura de querer ser Zara. Está subindo muito o preço, viu, dona Renner? Eu tava olhando umas bolsas, nossa, muito caro. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, se inscreva no canal se você não é inscrito. Comenta, compartilha. E é isso, meus amores. Um super beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!